Pessoal, vocês gostaram desses cartões? Ficaram super lindos, né? Com certeza, os pais vão adorar receber esse presente no Dia dos Pais. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like, comenta, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Fiquem com Deus, beijoca, tchau, tchau. Feliz Dia dos Pais!